Pessoal, Halloween tá chegando, né? Estamos no mês de outubro. Então, para homenagear Halloween, comecei a filmagem pela bainha. Agora eu vou para lâmina. É uma das peças mais espetaculares que eu já vi, pessoal. Forjado no aço carbono 5160 com esse dorso mosqueado, mais de 17 milímetros de dorso, um fio de navalha, acabamento brute forge, são mais de 12 polegadas de lâmina, é o tamanho da peça. E o detalhe crucial, pessoal, é isso aí mesmo, é a bruxa toda esculpida. Para homenagear Halloween em outubro, temos essa peça espetacular. Olha o detalhe desse acabamento esculpido à mão. E um detalhe que essa peça tem, pessoal: não vai ter mais outra. Quem tiver essa peça, parabéns. Quem tem, tem. Quem não tem, não terá. Por quê? Porque o Cuteleiro não irá fazer mais outra peça desse nível. Então tá aqui, pessoal, essa bela peça ignorante da bruxa em homenagem ao Halloween.